car jet west as I drift over cliffs. The sunset, yes, it's me and myself. I needed a rest. The windows down, breathing deep in my chest. Used to feel hopeless, now I feel so rare. Seats lean back, can't see my chair. See my eyes reflecting the sky. I feel so divine, giving thanks I'm alive. Cause we came a long way since our days in the A. Sleepless nights, was trying to get right. Now I just glide, wind in my sails. I toast to the ocean, she balanced my scales. West coasting, got the breeze in my naps. Believe in me, black, when life do you act. Stay focused, true indeed, it's a fact. When them hard times come. Ela é modelo, ruiva, olho azul, jovem e agora empresário. Estou falando de Gabriela Toso, que você já conhece dos nossos desfiles e editoriais, e agora se transformou numa belíssima empresária que vai trabalhar no mesmo ramo de moda, beleza. Tudo bem? Tudo bem, Val. Olha, é um prazer enorme estar aqui nesse seu primeiro negócio e já trabalhando com beleza. Eu queria te parabenizar. Ai, obrigada, Val. Agora eu queria que você me falasse uma coisa, Gabi. Você é arquiteta, é isso? Isso, eu fiz faculdade de arquitetura. Por gostar de arquitetura, de decoração, esse tipo de área, mas não me impediu de abrir um outro negócio relacionado à beleza e comercialidade, que é algo que eu mais gosto. Tem tudo a ver, né? Arquitetura, design de interiores, é beleza, tudo coisa bonita. E esse negócio aqui é de unhas. Eu queria que você explicasse o que é a de unhas. A de unhas é uma franquia internacional que faz anos que fundou na Espanha. E pela sua qualidade e higiene, que eles prezam muito, se expandiu pelo mundo. Hoje tem vários países, chegou até chegar no Brasil. No Brasil já tem São Paulo, Porto Alegre, Curitiba, capitais, e agora em Cascavel, né? Mas você, na verdade, esse negócio já existia. Você comprou e está dando sequência, é isso? Exatamente. Eu comprei da ex-proprietária, porque ela não conseguiu conciliar as duas profissões dela, que ela é dentista, e me ofereceu, eu tinha interesse numa franquia e caiu como uma luva, né? Porque eu adoro. Agora me fala uma coisa, toda mulher gosta de sapato, acessório e cabelo, maquiagem, unha e tal. E as unhas, a questão dos esmaltes, a Chanel há uns 2 anos atrás começou a lançar, virou uma febre colorida e tudo isso. Como é que você tomou conhecimento da de unhas? A de unhas, eu já era cliente e eu comecei a pesquisar sobre o assunto quando me veio o interesse de comprar a franquia. Aí eles vieram até a mim, os meus mestrantes fizeram um curso, a gente ficou semanas aprendendo sobre eles, sobre o passo a passo e os produtos que eles usam, que são muito específicos, só produto importado, China Glaze e Trugel. É isso que eu queria saber, qual é a grande vantagem desses produtos, como é que funciona o trabalho da de unhas, o que ela tem de diferente, de mais diferente, digamos? O maior diferencial é a qualidade do produto, o acabamento perfeito e o principal, a grande diferença é a esmaltação permanente, que ela não sai em torno de 15 a 20 dias para você fazer a manutenção. A gente finaliza a esmaltação permanente com acetona. Ela é uma esmaltação para a pessoa que não tem tempo de ir no salão toda semana, ou que vai viajar, que quer sempre estar com a unha impecável, com aquele brilho perfeito. Você vem e faz uma esmaltação permanente. Essa esmaltação permanente, nós temos umas imagens aí em que ela foi pintada e aí depois passa acetona e não sai, é isso? Exatamente, não sai. Para você tirar uma esmaltação permanente, tem que vir aqui na de unhas, que a gente faz o procedimento de retirada. E a grande vantagem é justamente isso, né? De repente se viaja e vai, né? Não tem tempo, vai para Nova York, não tem tempo no salão, não conhece tal, vai ficar 2 semanas, você vai ficar com a unha bonita 2 semanas. Exatamente, a unha perfeita, o brilho continua o mesmo. Mesmo esses 15, 20 dias. Me fala uma coisa, a linha de esmalte que vocês usam é uma coisa exclusiva de vocês, não é esmalte que você encontra na farmácia? É só China Glaze e Trugel. E agora a gente vai começar a trabalhar também com esmaltação e produtos da Granado. Mas são só linhas importadas que têm vínculo com a franquia internacional. Eu não posso trabalhar com outros produtos fora. E me fala uma coisa, a equipe sua é toda treinada pelo pessoal da franquia para trabalhar especificamente com esse tipo de esmalte e com o tipo de trabalho que vocês oferecem. Exatamente, vem uma mestrante aqui, ela fica uma semana, mais 10 dias, dando aula, passando todo o passo a passo e como que utiliza, como é o procedimento que eles fazem para a esmaltação ser perfeita. Me fala uma coisa, além da unha, faz mais alguma coisa? Exato, a gente faz cílios permanentes, igual esse que eu estou usando, maravilhoso, todo mundo que estava querendo colocar agora, dura de 15 a 20 dias,
É só você ter cuidado, não esfregar os olhos, assim, tirar uma maquiagem com removedor de maquiagem com cuidado, delicadeza, e ele dura de 15 a 20 dias até mais. E ele é fio a fio, você me falou? Esse é de tufinho, mas a gente faz o fio a fio também, que é o Cílios Hollywood, conhecido. E também faz depilação, design de sobrancelha, cílios, depilação. Que luxo! E aqui funciona de? De terça a sábado, das 9 às 7h30. Muito bem, endereço, telefone está no vídeo, é só ligar, marcar um horário, tá tudo certo, é isso? Isso mesmo, só ligar aqui, a gente agenda para você, tem 4 profissionais para sempre ter um horário para você. Parabéns, sucesso, tenho certeza que isso já deu certo. Muito obrigada, Val. Tudo preparado aqui, daqui a pouco Juliana Barbosa vai estar aqui comandando o som. Enquanto isso, aproveito para conversar com Kátia Andrade. Tudo bem? Tudo ótimo. Kátia, você me falou, eu achei que era uma surpresa, você falou que você já conhecia essa franquia? Já conhecia, mas não de Cascavel, eu conhecia de São Paulo. Recentemente eu fui para São Paulo visitar minha filha, que mora lá. Marcela tá morando lá agora. Marcela tá morando lá. E a Marcela me apresentou a de unhas e a unha de gel. Fiz a unha, achei magnífica, até porque de lá eu fui viajar e Val durou 15... Como eu passei esmalte escuro, durou 15 dias. A unha não descasca, a unha não perde o brilho, que é mais impressionante porque você faz a unha com esmalte normal, por mais que ela fique perfeita, ela vai perdendo o brilho. Você vai lavando o rosto, enfim, tomando banho? É, e a unha de gel não, ela não perde o brilho, ela fica perfeita realmente. Uma coisa que me chamou a atenção foi falando com a Gabi, que é a proprietária, e ela me fez uma demonstração agora há pouco, passando, é impressionante, quanto mais você passa acetona, parece que o brilho volta, é isso mesmo? Verdade, com acetona nem pensar em tirar, tem um produto próprio que tira, e a gente não deve, isso é um conselho que eu vou dar agora, não deve ficar descascando, tirando em casa, porque isso vai enfraquecer a sua unha. Então você tem que ir ao salão para tirar com o produto adequado. E você me falou que a Marcela também viajou com você e fez uma cor clara e que ela durou mais de 15 dias. A minha não durou mais de 15 dias porque a unha cresce, daí fica aparecendo, né, no pé da unha, assim, aquele branco, como eu usei um esmalte escuro. A Marcela fez um esmalte nude, bem cor da unha, durou 20 dias. E assim, ela só não dura mais de 15 por causa disso, porque a unha cresce, senão pelo esmalte duraria. Então, aprovadíssimo. Aprovadíssimo. Eu quero desejar muito sucesso para a Gabi, eu tenho certeza que ela vai ter, porque é um produto ótimo. E assim, às vezes a gente quer manicure, da gente aqui tem toda hora, você liga, marca rapidinho, vai viajar, não tem... Tá, quer que dure. Fazer, quer que dure, só ligar aqui. Parabéns, Gabi, muito sucesso para você. Juliana Barbosa, que você já conhece aí de todas as mídias, né? Porque ela está em todas e viajando o Brasil inteiro. Rio de Janeiro, São Paulo, Goiânia, Brasília, Curitiba, Foz do Iguaçu. A lista é imensa. Eu aconselho você a seguir ela numa dessas mídias que está aí no vídeo. E aí você sabe da carreira dela. Hoje ela está fazendo o som aqui da reinauguração do De Unhas. Tudo bem? Tudo bem, você? Quanto tempo? Pois é, quanto tempo. Tenho saudade quando você desfilava para mim, que não era tão famosa. Olha só, desfilava. Tenho saudades também. Temos que fazer um... O convite tá aberto. Opa, vamos lá. E essa agenda? Porque isso tudo que eu falei é real. Você tá viajando muito, é uma coisa impressionante. E eu vejo que isso é resultado do seu trabalho. Como é que tá batendo isso? É bom? Você trabalhou para isso? Muito bom. Teve muita dedicação em ambas as partes, entre eu e o Marcelo, que é meu marido. E a minha agência também. Hoje nós estamos sozinhos e pela facilidade que teve das pessoas reconhecerem nosso trabalho. E hoje a gente montou um estúdio, estamos lançando músicas. Agora estou discotecando, virei DJ. Agora todo mundo achava que eu era DJ. Antes eu só cantava, mexia na voz. Mas agora eu estou aprendendo uma coisa nova. Tá gostando?
Sim, a gente tem agora um outro novo projeto em que eu mais toco do que canto. Ah, é? E que é o Dead Society. Eu vi você semana passada, acho que foi no Copacabana Palace, fazendo um som, uma coisa assim, fiquei impressionado. Pois é, a gente fez o Celebration Weekend, é a segunda vez que a gente faz. Nesse, o Latino cantou comigo, eu chamei ele pro palco, ele foi tudo, foi muito legal. E assim, foi uma peça incrível. A gente tem conseguido alcançar vários lugares legais no Brasil. Tá feliz? Muito feliz, muito, extremamente feliz. Agora me fala, nós temos imagens de você fazendo suas unhas, as mãos e os pés. Eu queria que você falasse, gostou? É tudo aquilo que a Gabi falou realmente? Gostei muito, seca na hora, gente. É sério, eu acabei de fazer meu pé, coloquei minha sandália, tranquilo, falei com todo mundo. E olha que eu sou desastrada, hein? Super indica. Dá pra lavar louça. Você também, viu, gente? Sou dona de casa também, faço as coisinhas. Aprovado? Tá aprovado. Boa sorte, sucesso na sua carreira. Muito obrigada, você também. Shot. I get along with old timers cause my name's a reminder of a pop song people forgot. And I can't keep a girl, no, cause as soon as the sun comes up I cut them all loose and work's my excuse. But the truth is I can't open up. And you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know our sad souls, sad souls. Darling, oh, I know our sad souls, sad souls.